papai. E a gente tá onde? Na Curuzu. Mostra lá, galera. Já tá ficando lotado já, do jeito que o papão merece. Galera comparecendo. Olha a galera ali, ó. Galera ali. Ali, miserável. Ali, ó. Galera ali, ó. Comparecendo já. Hoje é jogo amistoso. É contra a Tuna. Porém, não existe amistoso a partir do momento que a bola rola. O Papão vai precisar vencer o primeiro jogo, apresentando de forma oficial o elenco da temporada. E a gente com certeza quer ver esses camaradas aí mostrando o resultado dentro de campo, sendo amistoso ou não. Torcida compareceu aqui é para ver o futebol bem jogado. E a gente vai acompanhar tudo que vai rolar aqui no canal Meu Pai Sandu. Então, bola rolando, fica com a gente. Que chegaram agora. Olha pra câmera ali, ó, pra câmera. Acho que o Nicolas. O Nicolas, né? Nicolas, já tirou foto com o Nicolas, já? Não. Fala assim, Nicolas, quero bater uma foto contigo. Nicolas, quero bater uma foto contigo. Fala assim, galera do canal Meu Pai Sandu, segue e dá o like. Galera do meu canal Pai Sandu, segue e dá o like. Aê, garoto, valeu, tamo junto. Quem foi que fez o gol aí, meu amigo? É o Tinho. Foi o É o Tinho? Tinho. Tu desenterrou o Tinho agora, mano? Quem foi? Quem foi? Edinho. Edinho, mas foi o Edinho que fez o gol. Diga, meu, vem cá, pô, aparece aqui, dá um tchau pra câmera aqui. Como é teu nome? Meu nome é Lohane. Lohane, tá gostando do jogo do Papão aí? Eu tô, tá show de bola. Por enquanto tô ganhando. Tomara que continue desse jeito, né? E quem foi que fez o gol? Sabe quem foi? Eu não consegui ver muito porque ele tá me atrapalhando ali, mas. Mas me diz uma coisa, fala teu placar pro jogo de hoje, hein? Acho que no mínimo 3-0. Show de bola. Manda um tchau pra galera do canal Meu Pai Sandu. Canal do Pai Sandu, se inscreva aí. Rapaz, esse aí, ó. Eu quero esse aí, manda pra trás. Esse vai dar trabalho, esse aí, ó. Seja início de temporada, Sidney casquetou agora com o camarada. Ei, mas esse homem é meu herói, esse bicho aí, ó. Aí, ó. Meu herói, esse bicho aí, ó. Não vou falar nada pra vocês, não. Foda-se o Batman. Meu herói se chama Hélio dos Anjos. Tá um pouco irritado ele, ó. Meu herói, esse bicho é meu herói. É meu herói. Tem gente que gosta do Homem-Aranha. Tem gente que gosta do Super-Homem. Tem gente que gosta do Capitão América. Hélio dos Anjos, esqueça. Aqui com o meu amigo, como é teu nome, meu amigo? Tyson. É? Tyson. É? Tyson. É? Tyson. Sacanagem. Fala pra mim aí, quem foi que fez esse gol aí? Quem fez o gol? Foi o Edinho. Edinho. Deixa eu perguntar, quem é dos caras aí que tu mais gostou das suas contratações aí? Olha. Já vai falar com o número 4, cara. Olha o cabeludinho lá. Nicolas? Nicolas. Gostou que ele voltou? Gostei, é, tá jogando bem. Tá jogando bem, né? Ah, ei, irmão, o que tu tá achando desse time do Paysandu aí? Tá bom, o time do Paysandu tá bom. Deixa eu te perguntar uma coisa. Quem tu acha que é o tá se destacando aí nesse time que tá fazendo esses amistosos aí? Seu nome, hein? Egídio Vigiano. Como é? Não, peraí, como é que é? Egídio Vigiano. E o seu? Noturno. Noturno. É, pai. Noturno. É, pai. É, confunda. Série B, pai.
pai? Ei, a gente não é daqui, não. Fale pra mim, senhor, veio da onde? Ah, cara, eu vim da Europa, né? Acho que eu tava passando uns anos lá, nasci lá, e agora eu vim prestigiar o maior clube do estado do Brasil. Aí sim, me diga uma coisa. Tá achando alguém se destacando aí ou tá avaliando o primeiro time? Cara, pra mim todos estão de destaque, meu irmão. É Série B, pai. É outro patamar, desculpa aí. E deixa eu lhe perguntar uma coisa. Tá confiante pra temporada do Paysandu? Por que o senhor não tá com a camisa do Paysandu, hein? Eu vim de uma reunião, certo? Sou diretor de uma situação aí de rodoviária. Que isso, meu amigo? Sou o chefe do pessoal lá. É, pô, tá aqui, ó. Ei, meu câmera, tá aqui. Quer emprego? Não, tem não. Meu câmera tá ganhando mal aqui. Viu? Aí dirá. Meu parceiro vai jogar, vai lá então essa porra, vai lá. Sai da reunião, bem da reunião. Eu começar o jogo lá, guerra, eu vim pra cá. Porra, é meu parceiro duplo, porra. Com certeza. Tu é doido, eu tô aqui dando tempo. Pra mim que tá chegando só o Carlão. Agora vamos ver o Drogba que entrou ali. Vai tocar na bola. Drogba, vai. Drogba. Entrou Drogba. Ei, deixa eu falar. Eu quero que vocês mandem um abraço pro canal Meu Paysandu. Alô, canal Meu Paysandu. Tamo junto. Eu e meu compadre aqui noturno. É nós, um dos melhores canais que eu já vi. Não, peraí. Um dos melhores não parece o melhor. O melhor, cara. Eita, gente, meu irmão, tamo junto. Papão, porra. Aí, meu amigo.
nome, tá registrada. É ladrão mesmo? Tá registrada a denúncia. Isso aí, garoto. Pato, pato, patinho. Continue assim, patinho. Canal meu Paysandu. Tamo junto, papão. É isso, pão, valeu, tamo junto, mano. Tô seguindo lá. Tô é nóis, tamo junto. Olha aí, rapaziada. Opa, meu patrão, tudo bem, meu amigo? Porra, valeu, meu amigo. Ó, tudo bem, meu amigo? Como é que vai? Mande um abraço aqui pra... Patinho, patinho, patinho. Mande um abraço pra galera do canal, meu Paysandu. Um abraço pra galera do canal. Tá feliz com o resultado de hoje? Tá ótimo, deveria ter sido mais, mas tá bom. Valeu, tamo junto, valeu, viu? Valeu. Bora lá. Opa, esse aqui é bom, viu? Membro do canal, olha esse aqui, ó. Cassiano, o homem. Faça sua publicidade logo aí. Se você precisar de lavanderia e você quiser qualidade, você vai na Lavoteiro. E é excelente, eu posso falar com propriedade. Obrigado, viu? Tamo junto, mano. É nóis. Galera, eu por mim eu fico aqui, eu boto uma mesa aqui, umas cadeiras, eu fico aqui mesmo. Toma uma. Por mim eu boto uma mesa aqui, umas cadeiras. Fico aqui mesmo. Opa, desculpa. Tá gostando aí da... Tá apresentando o Paysandu nesses dois amistosos, tu curtiu? Curti, fui lá em Macarena, lá, assisti o jogo com a minha família. Aí agora eu vim aqui, agora vamos pra Parazão, né? Dia 20 eu vou estar lá, no Mangueirão.